Há muito tempo, a raposa Kyubi derrotou o terrível Tenmataru e selou o demônio caído de vez. Desde aquele dia, dizem que ele ainda repousa dentro da Câmara Proibida. Durma bem, vereador. Bons sonhos! E enfim, a volta de Tenmataru está próxima. Você tá bem? Quem é você? Socorro! Alguém chama uma ambulância!